Uma chuva de palmas de um viva. Viva Nossa Senhora! Viva Nossa Senhora! Viva Jesus Cristo! Ai, Nossa Senhora teve mais palmas que Jesus? Viva Jesus Cristo! Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito. Santo Gabriel e São Miguel, rogai por nós. Maria de Nazaré, Maria me cativou, fez mais forte a minha fé. E por filho me adotou, a Jesus eu pareci compensar, e sem perceber me vejo a ganhar, e o meu coração se põe a cantar, pra sua grata fé, hoje sabe. Exaltar a obra da redenção, ao presente.
apresentarmos aquela que foi a primeira a denunciar os seus grupos, tornando-se a imagem, o modelo, segundo o qual Deus quer trazer o rosto da humanidade desfigurado pelo que nos perdoe os nossos pecados, que nos